Tive uma noite horrível. Culpa tua. Péssima qualidade de sofá na sala. Meu Deus, quantas vezes eu tenho que dizer pra você ir embora? Meu Deus, digo eu, né, Raquel? Quanta ingratidão. Como é que você consegue ser tão ingrata? Eu duvido que você vai conseguir marido melhor do que eu. Mais atencioso, mais carinhoso, mais preocupado, mais atento às suas necessidades. É assim que você me trata? Me deixando dormir num sofá na sala que eu não consigo nem me mexer. Eu aqui me desdobrando pra te agradar. Presentes, flores, bombons, jantares. E como é que você me retribui? Com desprezo? Ofensas? Até tiros? É isso? Sai de cima de mim. Eu não te suporto mais. Pra você pensar no que você tá fazendo comigo. Eu quero que você pense, que você sinta a falta do amor que eu sinto por você e que nenhum outro homem no mundo vai ser capaz de sentir. Eu vou te dar uns dias. Eu tenho que ir pra São Paulo mesmo resolver uns problemas. Levanta, amor. Vai pro teu trabalho. Pra tua escola. Você vai atrasar, vai. Pode ir. Quando você voltar, eu não vou mais estar aqui. Mas eu volto. Volto pra saber o que você decidiu da sua vida. Eu já tomei a minha decisão, Marcos. Eu não quero mais viver com você. Eu não quero mais você na minha vida. Você pode levar agora tudo que é seu. Não. Me diz nada nesse momento. Pensa. Coloca a tua cabeça no lugar. Vai que depois de alguns dias você muda de ideia. Eu espero, meu bem. Tudo bem. Eu espero.